Se o seu Instagram está bugado, apresentando problemas para postar no feed, story, não avança, não processa, fica com a tela branca ou não conclui, presta atenção nesse vídeo porque eu separei as melhores dicas para te ajudar a resolver esse problema agora. Fala galera, Leno Sanches aqui, bem-vindos ao meu canal. E aqui eu falo sobre empreendedorismo, marketing digital, dicas de YouTube, Instagram. E no vídeo de hoje eu vou te mostrar como eu resolvi o problema de mais um dos bugs do Instagram. Vou te mostrar aqui na tela do meu celular que, infelizmente, esse é um bug muito chato que está incomodando muita gente. Que é justamente você tentar fazer uma publicação e o Instagram não avança, não processa ou fica ali processando e não finaliza. Então, para resolver esse problema chato, eu vou te dar algumas alternativas aqui. O que resolveu para mim foi o mais simples. Eu vou te mostrar aqui, ó. Abrir meu Instagram. Clicar aqui. Olha só. A gente vai aqui no maisinho, né? Tem a opção publicar. Essa é a opção normal, que todos já conhecem, né? Por aqui, eu estava tentando avançar e não ia. Não avançava de jeito nenhum. E qual foi a alternativa que eu utilizei, que deu certo para mim? Clica aqui, arrasta para o lado. E veja, para você que está tendo problema em postar no feed, você pode tentar aqui pelos stories. Foi por aqui que resolveu o meu problema, que eu não estava conseguindo postar no feed. Aqui, ó, publicação. Você clica aqui em publicação, escolhe alguma foto da sua galeria e pode avançar, que vai avançar e você vai conseguir postar. Beleza, não deu certo? Vamos voltar aqui. Vou te mostrar aqui a segunda alternativa para você fazer caso essa não tenha dado certo. Qual que é? Muita gente indica que você desinstale. Segure aqui e desinstale o seu aplicativo. Mas eu não recomendo que você faça isso. Eu recomendo que primeiro você vá aqui em configurações. Procure a lista de apps. Cliquei aqui em apps. Você vai listar aqui todos os seus aplicativos e já pesquisa pelo Instagram, que é o que a gente está falando no momento. Beleza, achei meu Instagram aqui, cliquei nele. Aqui nós vamos ter as opções. Você clica em armazenamento. E aqui você vai ter as informações de dados que estão sendo armazenados pelo seu Instagram. Então, o que eu recomendo que você faça antes de pensar em desinstalar o seu aplicativo? Você vai aqui no armazenamento dele, clica aqui, ó, em limpar dados. Observa, você vai ter aqui a opção limpar todos os dados e limpar cache. Vou clicar aqui em limpar cache. Olha, aqui está com quase 1 GB armazenado em cache no meu aplicativo. Vou clicar aqui em limpar. Veja, zerou. E agora ficou bem mais leve o meu aplicativo. Tá, qual é a segunda coisa que você vai fazer? Você vai clicar novamente em limpar dados. E ele vai perguntar se você quer excluir todos os dados, tá? Para o seu caso, que você está tendo o problema de não conseguir, está dando bug, eu recomendo que você clique aqui em OK para limpar todos os dados. O que que vai fazer? Vai simplesmente fazer a limpa no seu aplicativo. Aí você vai aqui, depois que você limpou todos os dados, segura aqui, desinstala, ok? Você clica em desinstalar. Não vou fazer porque o meu já está normal. Mas você vai desinstalar o seu aplicativo, baixa novamente, abre e faça o login. Verifica se deu certo, tá? Em muitos dos casos, essa segunda alternativa aqui já resolve, porque você vai ter limpado o cache do seu aplicativo, vai ter limpado todos os dados e vai ter desinstalado e instalado novamente. Por que é necessário que você faça isso antes? Preste atenção, se você simplesmente desinstalar o seu aplicativo sem ter limpado o cache e os dados, o seu telefone, ele deixa armazenado ali em alguma pasta as informações do seu Instagram. Então não adianta você simplesmente segurar, desinstalar, instalar, porque ele vai puxar novamente as mesmas informações que já estavam guardadas em alguma pasta pelo seu celular. Entendeu? Então segue esse passo aqui, vai nas configurações, procura seus aplicativos, seleciona o Instagram e aí limpa o cache, limpa os dados, desinstala e instala. Aí faz login e testa. Vê se deu certo, se você vai conseguir fazer o seu post. Se mesmo assim você fez e não deu certo, vamos para a terceira alternativa. Qual é a terceira alternativa? Você vai baixar um aplicativo que duplique contas. Como assim? Vou te mostrar aqui alguns de exemplo que eu baixei para mostrar para você. Olha, tem esse aqui, ó, dois accounts. Tem esse aqui, ó, clone app. Tem esse aqui, ó, multiple accounts. E tem o Parallel Space. Ok? Você baixa um aplicativo desse. Qual que é o papel desses aplicativos? Simplesmente você duplicar alguma conta sua, pode ser o Instagram, o Face, YouTube, qualquer coisa ele vai duplicar para você, tá? Como se fosse um espaço paralelo para você acessar outra conta sua. Beleza, você vai lá na Play Store, vou abrir aqui, escreve aqui, eu vou colocar um de exemplo aqui, Dual Space, tá? Vou instalar aqui esse aqui, beleza. Instalou aqui, vou clicar em abrir. Aqui está o que eu acabei de falar para você, Dual Space, no caso desse aplicativo que eu estou mostrando. Mas você pode baixar qualquer um daqueles que ele faz a mesma coisa, ele duplica. Se não conseguir pôr um, tenta no outro que eles fazem a mesma coisa. Olha só,
eu posso duplicar aqui meu WhatsApp, o Messenger, o Face e o Instagram. Vou clicar aqui no Instagram. Permitir. E veja, temos um novo Instagram para você fazer login. Clique em entrar e é só colocar o seu usuário e senha e fazer os testes para ver se vai dar certo. Beleza, Leno. Fiz isso e também não deu certo. Cara, se não deu certo, essa é a última opção que eu vou te recomendar aqui para você fazer o teste. Você vai clicar aqui na Play Store, vai baixar aqui o aplicativo Instagram Lite. Esse carinha aqui. Você vai instalar ele, fazer login. Ele é como se fosse o seu Instagram original, caso você não conheça. Ele é como se fosse o Instagram original, só que numa versão mais leve, ok? Aí você abre ele, faz login e verifica se você vai conseguir fazer as suas postagens, beleza? Até que o problema do seu aplicativo original seja resolvido, que provavelmente deve acontecer na próxima atualização. Então essas são as dicas que eu trago para você hoje para tentar resolver esse problema chato, que infelizmente é mais um bug do Instagram e que felizmente eu consegui resolver. Espero que você também consiga. Faça os testes aí e eu quero que você deixe um comentário aqui qual dos testes que deu certo para você, ok? Se você gostou deste vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal e, claro, ativa as notificações para não perder nenhum conteúdo que eu estarei sempre trazendo para você. Meu nome é Leno Sanches, obrigado e até a próxima.